você que assiste pela web, pelo canal 25 do Jundiaí, pela TVR Sorocaba, por mais todas as plataformas que envolvem os canais de comunicação do programa Fôlego. Está começando mais um programa Fôlego, meu amigo. Eu estou aqui na Expo, no Centro de Convenções Sul América. Rola a Maratona Internacional do Rio de Janeiro. Vem corredor! Valeu, Gustavo! É uma das provas mais bacanas do Brasil, certamente a maior organização de prova do Brasil acontece anualmente aqui no Rio de Janeiro. E este ano temos uma diferença, cara. Temos uma modificação muito importante em relação ao ano passado, o que é, esse ano pela primeira vez temos o desafio Cidade Maravilhosa. Você pode correr meia maratona no sábado e mais maratona no domingo. E é pra isso, exatamente pra isso, que eu vim aqui, velho. Então a partir de agora, meu amigo, não saia daí. Está começando mais um programa Fôlego, com meia no sábado, inteira no domingo. Você vai assistir o Desafio Cidade Maravilhosa agora. Se liga. Olha quem eu trouxe, ó. Olha quem vai ser meu apoio, ó. Olha o outro lá atrás, ó, também. Eu que sou o apoio dele, o cara tá famoso aqui no Rio. Viewers do Fôlego, vou apresentar pra vocês a maior equipe de corrida do mundo, a gigante das corridas, a PAI. Aqui tem o estúdio dela, onde a gente fez um ao vivo aqui ontem com um monte de gente. Inclusive trocamos uma ideia com o Ronaldo da Costa. Não conhece o Ronaldo da Costa? Dá um Google aí. É o brasileiro que bateu o recorde mundial da maratona em 1998, na maratona de Berlim. Eu vou mostrar pra vocês agora o que é a PAI e o tamanho dela. São 2.200 atletas somente da PAI na prova, saca só. Não sou eu que tô falando, ó. É o povo que diz. A gigante das corridas. Caraca. No meio da prova, a PAI tem uma entrega de kit só pra ela. Afinal, são 2.200 atletas. E tem o seu nome e o meu naquele painel ali, ó. Quem correu pela PAI tá ali. Você não sabe disso, mas eu fui contactado pelo pessoal da PAI no meio do ano. Eu não conhecia a PAI, velho. Eu sou um corredor de São Paulo, sou do Rio de Janeiro, e a PAI ela atua exclusivamente aqui no Rio de Janeiro. E eles entraram em contato comigo e falaram assim: Gustavo, você sabia da existência da PAI? É a maior equipe de corrida do mundo, velho. É sério isso, cara? Eles se autodenominam a gigante das corridas porque é a maior equipe do mundo. Ou seja, bicho, você não vai ver nenhuma assessoria de corrida com tanta gente, velho. E aí, velho, eles executam um trabalho muito bacana, porque você faz parte da PAI. E é o seguinte, você não paga inscrição, você doa duas latas de leite em pó e se inscreve na corrida. Por isso, a PAI é a maior doadora de leite em pó do Brasil. E, mano, é muito louco, cara, porque os corredores vêm, se cadastram, fazem parte da PAI. Saem na porrada pra conseguir inscrição, é super difícil. Porque tem muita gente e nem tem tanta prova pra tanta gente. Mas toda vez que rola um grande evento de corrida no Rio de Janeiro, eles fazem um lugar separado pra retirada do kit. Sempre a retirada do kit é diferente, tem a tenda diferente. A PAI é uma corrida dentro de uma corrida. Muito bem, velho. Então você já sabe, cara, o que é a história da PAI. O que você não sabe, velho, é que eu vou gravar cinco vídeos, cara, de dicas pré-prova pra cinco provas em que a PAI estará representada com seus atletas e proporcionando esses benefícios que todos que você já viu para as pessoas que estão inscritas. Então, cinco vídeos, em breve eu te conto, fica ligado, a partir do mês que vem, né? A partir de julho, beleza? Você viu, a gente tava ali, passou em frente à palestra, até que tava rolando uma entrevista com o Frank Caldeira e com o Ronaldo da Costa. O Silvio fez uma entrevista com o Ronaldo da Costa, vou deixar o link aqui embaixo se você quiser assistir, muito bacana, porque o Ronaldo, além dele ser, meu, o maior maratonista da história do Brasil, cara, o único brasileiro a quebrar o recorde da maratona, né, 2605 em 1998 em Berlim. É um cara, velho, que é super reconhecido fora do Brasil, tem um reconhecimento, assim, incrível, porque se você for pensar, nos últimos 20 anos, cara, a quantidade de corredores não africanos que tiveram marcas expressivas como a do Ronaldo é muito pequena, cara. E ele é um cara super reconhecido. Toda vez que Berlim comemora alguma data, ele vai. Então, cara, é um cara que, meu, bacana, entrevista bacana. O Silvio fez, vou deixar o link aqui embaixo, assista lá. Retirada do desafio aqui, ali a retirada da meia, tudo que é verdinho, tudo que é laranja, a retirada da maratona. Muito bem, vamos ver o que temos aí de compras? Coisas para comprar? Coisas para apreciar?
O patrocinador oficial dessa maratona, anualmente, é a Olympics. Já tô vendo aqui o stand da Olympics. Tô vendo dois sapicó de mula véia também aqui, ó. Muito bem, meu companheiro, esse aqui é o Moisés Sarraf, ele está aqui, ele é coordenador de trade, de treinamento de produto para todo mundo que trabalha na Olympics, cara. A Olympics, diga-se de passagem, é a patrocinadora oficial da Maratona do Rio já faz quantos anos? Nossa, cinco? Estamos na sexta versão, sexta. 6 anos consecutivos. 6 anos de Olympics Rio, velho, que é um tênis que nasceu especificamente para essa prova, mas que está extremamente modificado. Você já viu falar do Rio 2 e do Rio 4 lá no Testamos, mas não do Rio 6. Fala do Rio 6 para mim, Moisés. Bom, pessoal, esse é o tênis oficial mesmo da maratona. Ele está pesando apenas 195 gramas, no tamanho 35. Ele tem 5 tecnologias agregadas. Ele tem refletivo no calcanhar para corridas noturnas, Oxybrit 1.0, um tecido super respirável, leve, maleável e a construção sem costuras. Ele tem aqui na parte do contraforte externo para não incomodar o calcanhar, bem estável, uma aplicação de supporter diferente, porque nós trocamos toda a construção do shape, um grip interessante em toda extensão de solado, muita flexibilidade. E a tecnologia do solado Elevate Pro tem uma rápida recuperação, muito responsivo e confortável, logicamente. O drop é de 8 milímetros. Ele tem, consideravelmente, 8 milímetros. E detalhe, todos os produtos para a corrida, eles vêm com a informação do drop. Esse é 8, nós temos produtos também de 12 milímetros, para quem procura uma corrida mais confortável e maior amortecimento. Todos os detalhes sobre o Rio 6 você pode encontrar no site da Olympus e aqui na maratona você pode testar aqui no nosso stand. Eu não sei você aí em casa, cara, mas eu acho que nasceu um youtuber agora, velho. Que isso, velho? O cara falou com uma propriedade, cara, fácil, informação sai fácil. Você, meu, você faz treinamento pra vendedor, pra tudo? Sim. Cara, surreal, velho. Muito obrigado. Muito bacana você ver alguém que manja do tênis, né, falar sobre o tênis. Isso é muito legal, cara. Toda vez que a gente puder fazer, sempre faz, né? Sempre vai dentro dos laboratórios de desenvolvimento de produto, mostrar. E, porra, encontrei um exército aqui surpreendente. Parabéns, velho. Aproveitar também a oportunidade. Nós temos um aplicativo com todas as informações de produto da Olympus. É a cola de bolso Olympus. App Store, Google Play, você baixa gratuitamente. Faz o cadastro e tem acesso a todos os produtos, todas as categorias Olympus. Ele vende bem também, velho. Aproveitou o espaço, já fez o jabá aí, tá tudo certo. Parabéns, obrigado. Boa sorte aí pra você. Juntos. Valeu. Muito bem, vamos rodar, cara. Você está aqui no meio da Expo da Maratona do Rio, o maior evento de corrida do Brasil. Bom, você já conhece a Beth, né? Eu já conheço a Beth há bastante tempo já, cara. Quantos anos que nós estamos juntos, Beth? Desde 2015? 2015, 14, 15, por aí. Véi, tem novidade no ar aí, em breve você vai saber, mas daqui a pouco a gente fala sobre isso. Beth, segundo ano da Camel aqui na Expo da Maratona do Rio. O que você tá achando desse movimento? O que você tá achando do crescimento dessa prova? E qual que é o teu objetivo aqui dentro desse evento, que é o maior evento de corrida do Brasil? Olha, eu quero parabenizar a organização da Maratona do Rio. Eles acertaram em cheio essa coisa do desafio. Correr a meia no sábado, a Maratona do Rio. E outra coisa que a gente tem que elogiar e tem que reconhecer, que a gente estava há 2-3 dias atrás, com uma super crise, greve, eles estão conseguindo aqui a feira, trouxeram as medalhas de ônibus, enfim. Estão se virando, se viraram e a prova vai acontecer e está maravilhoso. Isso aqui está bombando, já é o segundo ano que a Camel está participando da maratona, da Expo da Maratona do Rio. Esse ano a gente está com o balcão aqui, bem na saída da entrega do kit. Está maravilhoso e venham correr no Rio, porque o Rio é demais. Maratona do Rio é o maior evento de corrida do Brasil? É o maior evento de corrida do Brasil. E você está vendo tudo aqui no programa Fôlego, meu amigo. E neste ano ainda. E prepare-se para novidades. E para o ano que vem, aí sim, muita novidade, velho. Muita novidade. Que envolve esta parceria duradoura aqui, ó. É isso aí. Beth e Gus. Fechou? É, eu sou José Heraldo Lima. E fui campeão da Wings for Life aqui no Rio há poucos dias atrás. E campeão da Mizuno Uphill. Que ano? Esse ano. Esse ano. O ano...
2017 fui campeão da Mizuno Up Hill e esse ano fui campeão da Winx aqui no Rio. Bati o recorde das duas provas, tanto da Mizuno quanto da Winx, bati o recorde brasileiro aí. Ó, se você tem essa dúvida como eu também tenho, cara, então vamos esclarecer. Porque, cara, a Winx for Life, que é uma prova que acontece no mundo inteiro, é a única prova que não tem linha de chegada. Então você é ultrapassado pelo carro e a hora que o carro te ultrapassa, acabou a prova pra você. Sim. A única pessoa da Winx for Life que pôde andar no carro, velho, foi esse cara, velho, porque ele ganhou a prova, que o carro ultrapassou, ele acabou a prova. Você voltou no carro com o Scooby? Voltei com o Scooby lá e foi a maior alegria e satisfação lá. Tava tomado pela emoção da vitória e foi show de bola. Prova... E o que o Scooby veio falando pra você dentro do carro? Vocês vieram trocar ideia? Cara, o Scooby é maluco. Ele veio acelerando um monte lá e tinha um gringo lá que já tava meio com medo de capotar o carro, mas foi show de bola a companhia, a recepção deles lá. Porque eu acabei a prova exausto e eles me receberam muito bem lá, então foi tudo maravilhoso lá. O Winx for Life, show de bola. Bom, agora você já sabe, entendeu? Se você ganhar a prova, você pode andar no carro com o Scooby, velho. Ou aí. Com o Cacá Bueno, entendeu? Ele pode, velho. Então, o próximo ano você treina um pouquinho mais e faz que nem o nosso brother aqui, ó. Show. Programa Fôlego aí, vamos junto. Fala, Gu, Bruce Willis! Yeah, mano! Race Bros na área, hein? E aí, beleza? Aí o Race Bros. Olá! Vamos curtir, então. Vamos nós. Cara, prazerzão, ó. Valeu, Thaísa, valeu, encontrei o cara aqui, Thaísa. Sabe o que é mais legal desses grandes eventos de corrida no Brasil, mano? Você encontra os brothers que são seu amigo de mídia social. Sim, conheço o Rodrigo das mídias sociais, cara. Conheço pelo canal que ele me chamou pra seguir. Eu segui o canal dele, velho. A gente fica trocando ideia. E aí, quando chega num puto evento grande desse, todo mundo se encontra, velho. É muito legal. Prazer muito te legal. Conhecer, prazer. Velho. Boa valeu, sorte no galera. Canal aí, velho. Siga o canal dele aí, beleza? Beleza. É amigo. Nóis. Race Bros. É. Olá, meu povo! Estamos aqui na Maratona do Rio, pegando nossos kits, tudo preparado para amanhã para fazer o desafio. 21 no sábado, 42 no domingo. Mas não esqueçam dos 100 km do frio, dia 5 de agosto, e o Gustavo Maia vai estar com a gente fazendo solo, gente. Então você é nosso convidado, dia 5 de agosto, Caruaru, Garanhuns, vamos com a gente, solo, dupla e quarteto, tamo junto! Muito bem, corredores! Velho, esse aqui é o Renato, essa daqui é a Charlotte, eles são do Correr Pelo Bem. Você já assistiu o Testamos, que eu estava com uma camiseta branca, escrito em vermelho, Correr Pelo Bem? Pois é, cara, essa é uma iniciativa bacana pra caramba. Os corredores que participam, que se inscrevem, contabilizam os quilômetros. Esses quilômetros são convertidos em investimento, em doações para instituições que precisam, que necessitam, etc. Quem tá me bancando, quem tá bancando os meus quilômetros é o pessoal do Evolution. Explica pra galera como funciona e quem quiser participar, como que é. Se você se cadastra no nosso site, correrpelobem.com, todos os seus quilômetros passam a valer e passam a ser convertidos em doações por empresas parceiras que fazem essa doação. Todo mês a gente escolhe uma instituição diferente. Então, se você tem uma instituição, procura a gente também, que a gente consegue ajudar cada mês uma instituição diferente. E é isso aí, galera. Só correr e mandar pra gente quilômetros. Ó, bicho, 63 a mais, hein, domingo. Você vai contar mesmo. 21 mais 42. 21 mais 42. Vou fazer os dois. Então, vou fazer o 21 mais o 42. Ah, 63 na conta. Se juntar com o nosso 21 com 21. Ih, bicho. Até 105K. Só o último recado. correrpelobem.com, que é o nosso site para se cadastrar. Vai lá, se cadastre, participe. Cara, dê a sua contribuição, mano. Faça o bem. Levanta a bunda do sofá, velho. Faça o bem. Ajude alguém que precisa. É nóis. É uma tamo causa junto. Boa para correr, né? Tamo junto, gente. Valeu, cara. Parabéns aí pela iniciativa. Valeu. A gente estava no Haiti lá e a gente corria bastante lá no Haiti, fazendo as corridinhas pro pessoal lá e organizando alguma coisa também. Cara, esse mundo da corrida me proporciona cada história, velho, que é surreal. A gente conheceu pela internet e mandou um e-mail para mim me contando que ele participava das forças ali de classificação do Haiti, cara, que começou, que corria por lá, pá, e é uma realidade totalmente diferente da que você está acostumado a correr.
E, cara, a corrida é linda por causa disso, velho. Une as pessoas e, cara, você tem acesso a histórias bacanas como essa, velho. Parabéns, correr mano. Bastante, velho. É nóis, velho. Muito bem, meu camarada. Você já conhece esse cara aqui, né, velho? Esse aqui é o Marcão, o boné dele, você vai entender um pouco melhor. Muito bem, o Marcão é organizador da Muralha. A Muralha, velho, ela é o evento de corrida de maior sucesso do Brasil. A gente tá no terceiro ano da Muralha. Primeiro ano, quantos inscritos? 150, a gente limitou em 150, é válido salientar isso. Segundo ano, quantos inscritos? 300, a gente limitou em 300 também. Terceiro ano? 600, limitado em 600. E acabou no ano passado, velho. E, assim, e eles estão com uma fila de espera. Fala da fila de espera. Tá, a gente tem hoje uma fila de... A gente vai abrir uma convocação dia 5 agora, a gente notificou isso por e-mail e deu uma fila de espera de 350, 360. Eu olhei faz 2 dias, eu não sei quanto que tá hoje, pode ser que esteja mais. E, assim, acho interessante um pouquinho falar sobre o número da prova. Assim, a gente começou com isso porque era um acordo que a gente tinha junto ao parque. A prova toda acontece dentro do Parque da Pedra Selada, é conhecido isso já. Pra não agredir, assim. Correto. Então tinha todo um trabalho junto ao parque pra gente conseguir as autorizações e a gente começou com 150. Fizemos um namorinho no segundo ano, passamos pra 300 e agora pra 600. Tudo extremamente controlado. É uma limitação técnica específica junto ao parque. Outra coisa que é interessante de falar, que é a primeira estrada parque do estado do Rio, né? Então a gente tem Zoo Passage. É fantástica a prova. E esse limite técnico se baseia nisso, entendeu? É por essas e outras, velho, que a prova é um puta sucesso e que você verá a cobertura. No dia 19 de agosto a prova acontece entre, nesse ano subindo, subindo esse ano Penedo, entre Penedo e Visconde de Mauá. E você acompanha na semana seguinte a cobertura aqui no programa Folha. Eu vou dar um recado aqui, Enzo, tá me devendo, né? Agora é você, hein? Te espero lá, meu amigo. O Enzo tá zoado, velho, tá arrebentado. Ele fez 4 km ontem que eu falei com ele, tô sabendo. Mas então já correu 4 km. Então, tô na cola dele, viu? Vou lá buscar ele lá em Mendonça, lá tomar um vinho e ele vai correr Muralha esse ano, eu tenho certeza. É nóis. Um abraço, parabéns, Marcão. Puta Valeu. Sucesso, puta sucesso. Sim. Pode. Se liga aí, cara, 19 de agosto, cara, Muralha. Oh, é nóis, velho. O Flavinho aqui de Fortaleza. Aí, brother. Sempre eu curto suas... Vai aparecer no vídeo também. Show, beleza, meu irmão? É nóis. Nós estamos juntos. Bora. Um desafio, viu? Muito bem, meu camarada. Está terminando a cobertura da Expo, velho. Você fica agora com o que rolou depois, mano. Hoje tem jantar de massa, bicho. Você tá ligado, né? Eu e o Silvio Boy, do programa Quilometragem, fizemos um jantar de massa pros viewers dos dois programas. A gente vai fazer uma confraternização, vai rolar uma resenha, tem sorteio de produto, tem um monte de coisa. Você vai assistir agora. E depois, vamos pras provas. Fechou? Bora. Então, é minha primeira maratona. Aí eu vim com os parceiros aí no Natal, Felipe. Eles, não, vamos fazer logo o desafio. Então a gente vai correr sábado e domingo. E domingo é minha primeira maratona. Quer dizer então que na véspera da sua primeira maratona, você decidiu fazer uma meia maratona. Uma meia maratona, 21. Coisa de louco. Só tem doido aqui, bicho. Ó, você tá brincando, bicho. Sério mesmo. É sério. Então sério. Amanhã, se eu te encontrar no meio da prova, eu vou fazer uma companhia pra você, velho, você vai precisar. Seja amanhã ou seja no domingo. No domingo. Mas estaremos juntos. Se for no domingo, você tá convidado a tomar uma cervejinha com a gente. Então tá fechado. Vai, agora você convenceu total. E aí? Tamo junto. Como vai ser a prova? Desafio do Rio aí. Desafio maravilhoso. Meia mais maratona. Meia e maratona. Cedo no meia amanhã, maratona no domingo. E você, veio olhar ou veio fazer também? Family Run. Family Run. Então veio fazer seis. Também. Vim. Vou fazer também. Isso, tamo junto. Muito boa. Tá sentindo carboidratado? Hidratadíssimo. Pronto pra correr já. Vê essa camisa bonita aí. Aê, garoto. Valeu. Começando pra você.
que assiste pela web mais um programa Fogo, meu amigo. Estamos aqui na Praia do PP, num dia que será certamente ensolarado, já faz calor aqui no Rio de Janeiro, velho. Vamos para a primeira etapa de um grande desafio inédito, desafio Cidade Maravilhosa. Quem vai para o desafio Cidade Maravilhosa? Sou teu fã, meu irmão. É nóis, meu irmão. E aí, rapaz? Valeu, Gustavo. É meia maratona hoje, maratona amanhã. Hoje vai fazer sol, amanhã diz, vai chover. Eu duvido. Maju Coutinho duvida. E olha quem eu vou levar hoje pra correr a primeira meia maratona dele. Olha a cara de animado que ele tá. Acordou 4 da manhã, felizão. Essa adolescência. Vamos lá, minha gente. Está começando. Não sai daí. Mais um. Programa Fôlego. We run free, we run strong. So much time. Bicho, é isso aí, nós estamos aqui no Elevado do Joá, é o lugar mais bonito dessa prova. Toda vez que eu passo aqui eu paro para filmar para você, não vai ser hoje que será diferente. Se liga. Aqui é o lugar da foto, sacou? Aí ó, a galera toda na foto. Dia 2 de junho, papai emagreceu 20 quilos e pegou esse desafio aqui para entregar a medalha para ela. Para você, bebê, papai te ama e a mamãe também vai estar lá, hein? Boa, galera. Estamos aqui em Copacabana, chegando no final. Já vamos quebrar a esquerda quando chegar no Leme. Túnel, e aí vai faltar 4 quilômetros. Aê, rapaz! E o João tá ali na frente, cara. Deu uma respirada, parou algumas vezes para caminhar. Mas tá bem, cara, tá inteiro. Vai deixar o pai para trás. Fato. Bora lá. Bem, no quilômetro 20. Já vejo aqui de frente o Pão de Açúcar, a Estrada de Botafogo, onde estou devidamente hospedado, confortavelmente, pelo novo Hotel Botafogo. O João falou pra mim que agora quando chegar no 20 ele vai descer o Pica-Pau, vai fazer um quilômetro mais rápido. 4 minutos. Que um queniano. 4 minutos. Mas ó, parabéns. Você já foi mito. Já fez a meia maratona. Então vai lá, pode arregaçar que já deu 20. Não, tô esperando dar uma placa. Acabou, amanhã tem mais. Fica ligado aí. Na Praia do Recreio, velho. Ontem rolou a meia, hoje vai rolar inteira. Todos esses aqui de laranja que estão atrás de mim vão aí em busca de completar a sua prova. Tem gente no desafio aí? Não sei, são, bicho? Maranhão! Maranhão!
pela semana que vem. Tá? Vamos lá, minha gente, até a linha de chegada, lá no aterro do Flamengo, agora ou não? Vamos! Está correndo maratones en Argentina. Primera maratón. Primera maratón de Uruguay. De Uruguay. Primera maratón. Sí, y ¿por qué? ¿Y por qué escogió correr en Brasil? El río. Porque mi hermana ya vino y me había dicho que era hermosa. Sí. Y bueno, el lugar yo ya lo conocía. Y me encanta el río. Y realmente estoy fascinada. Sí. ¿Y tú? También Uruguay. Segunda maratón. Segunda maratón. Primero, ¿cuál? Primera Punta del Este. Punta del Este. Mucho viento allí. Mucho viento. O día aquel, chuva, viento, todo, todo mal. Aquí porque la ciudad es maravillosa. Ciudad es maravillosa. Yo también. Gracias, buena carrera. Gracias. Tudo certo? Você achará, velho? Tudo em paz, tudo bem. Salve, Gano. Tá sido no mesmo dia também. Porra! Vamos do dois? Sério, velho? Porra, velho. Que animal, mano. Parabéns, velho. Pelo programa, velho. Bom demais. Sou de Recife. Sou de Recife. Porra, achei um conterrâneo. Um conterrâneo, não. Um cara, um xará que nasceu no mesmo dia que eu. Pode, e é da cidade que eu um dia serei. Ah, lá de Recife. Olha pra lá. Moro bem pertinho da Jaqueira. Bom demais lá. Quero ver o desafio do frio, né? Aí, ó. Estarei lá também, né? Só tem nego mentimando, cara. Eu vou correr os caras. Quero ver você no solo lá no Seca do Frio. Olha aí. Tá bom. Tem que chorar no programa, final. Obrigado demais, velho. Valeu, mano. Sem incentiva. Isso aqui. Obrigado. Se não fosse você, não tinha não. Valeu, parceiro. Obrigado, velho. Gustavo, cadê o Luiz? No final, viu? Tá atrás? Vou encontrar eles, ó. Cadê a primeira dama, Gustavo? Primeira dama tá em casa cuidando das crianças. Ah, você sabe que eu mandei um beijo, que eu sou fã dela. Pode deixar, mando sim. Aí, Thaís, tá vendo? Aí, mano. Linda! Bom dia! E aí, Luiz? Tudo bem? É nós ou não? É sempre nós. Deixa eu vou te falar um negócio, cara. Ontem eu cheguei da meia maratona. Cheguei no meu quarto, não sei o quê. O que eu tinha feito? Esperto que sou. Já botou. Peguei aquelas quatro boêmias. Meu, sensacional as boêmias. Gostou? As boêmias artesanais, cara, lá de Petrópolis. Eu não sei se vocês sabem, mas o Luiz, do canal Vida Corrida, que está aqui. Ele é sócio da Ambev. Então toda vez que a gente se encontra, ele me traz artesanais. E ontem eu cheguei no quarto e tava geladinha, bicho. Geladinha, né? Eu lembrei de você, mano. Pô, isso... Guardei duas pra gente tomar junto hoje. Todo encontro vai ter uma diferente, hein? Beleza? Bom, por favor. É, patrocinadores, organizadores de prova, coloquem eu e Luiz na mesma prova, sempre. É, o meu fígado agradece. Agradece, né? Estaremos juntos. Mas vamos fazer mais uma, né? Então me fala quantas foram até hoje. 143 oficiais. Tudo prova oficial. E hoje terminar 144. Mas qual que é o objetivo por trás desse número? Ó, maratona é um desafio, né? E eu gosto de desafio. O objetivo é terminar todas. E mostrar, né, que é possível. Exatamente. Para qualquer pessoa, basta querer. Força mental, você chega. Tranquilo. A próxima semana que vem, Porto Alegre? Porto Alegre. 145. 145. São Paulo City. Parque das Neblinas. Manaus, a Muralha e Chicago. Estaremos juntos em algumas aí. Beleza. Parabéns. Obrigado. Boa você sorte. Também. Obrigado, bom mês. Tamo junto. O canal desse cara me ajudou a começar essa missão de cumprir uma maratona, hoje é a minha primeira. Ei! E ele foi um dos meus motivadores. Ah, mano, obrigado por esse cara. Oh, véio, obrigado por você, viu? Cara. Boa sorte. A gente escolheu o Rio. Yes. É o cara que faz a gente com o Rio. Valeu, valeu. E aí, brother, de onde você é? Show, Sobral, Ceará. Sobral, Ceará, velho. Sobral, Ceará fica longe de Fortaleza? Fica perto de Fortaleza? 240. Outro aqui, Sobral, Ceará. Oi, seu Duda. Beleza, meu irmão. Vamos em frente. Todo mundo acompanhando.
programa Fôlego. Isso, Fôlego. Obrigado, velho. Fôlego. É Fôlego, massa, mano. Massa, show. É nóis. Parabéns. Valeu. Por incentivar. Então, tem uma turma de Sobral, para parabenizar toda a galera que veio de Sobral, para prestigiar. Quantas essa pessoas vieram de Sobral, de lá até aqui? Vieram umas 30 pessoas. 30, mais, cara, mais, mais. Umas 40 pessoas. 40. Aê, velho, meu abraço para Sobral, velho. Obrigado aí por prestigiar, participar, é isso aí, mano. Tamo junto. Maior maratona do Brasil. Show, tá de parabéns. É nóis, fala aí. Espírito Santo. Da onde? Vitória. Que lugar? Vitória. Espírito Santo. E hoje é uma vitória? Oi, é minha primeira maratona. Isso aí, então é uma vitória. É uma vitória para mim. Quantos anos? 60 agora, dia 11 de junho. Ó, tá bom. Domingo. Força, viu? Obrigado. Bacana, não. Hã? Pois é. Praia da Reserva, velho. Hoje, como eu falei, não será um monólogo, cara. Então, só vou te dizer onde eu tô. E aí você se liga. Praia da Reserva é uma das mais belas do Rio de Janeiro. Trecho meio monótono da prova, cara, não tem ninguém assistindo. Você vai ali no seu pace, fica meio silencioso, mas daqui a pouco fica bom de novo. Fala aí, Flávio, conta aí a sua história. E aí, pessoal do Fôlego, minha primeira maratona. Só fiz 21, aí ganhei de presente, colega faz caminhada também, né? Corre. Ele é bem devagarzinho, né? Aí o que aconteceu? A gente começou a conversar, vizinho meu, aí a gente descobriu, né? Que ele tava correndo e eu já corria já há algum tempinho, né? Só que eu nunca fiz maratona. Aí ele falou, você não quer correr uma maratona? Aí vou te dar de presente. 40 dias atrás ele chegou, pô, tu é maratonista, né? Pô, tô querendo ser, cara. Pô, vou te dar uma instrução que eu fiz, mas não... Mas não vou. Não vou, não tô com condição. Eu, cara, agora vou e te quanto dar... que é? Aí ele, não, vou te dar de presente. Aí fechou, meu. Viu, que você dormiu bem ontem? Dormi, fui dormir, era uma hora da manhã. Você tá nervoso? Não, tô tranquilão. Você tá curtindo, né? Tô curtindo. Então, beleza, você já fez metade do que você tem que fazer, que é tá tranquilo. É, E a hora que você chegar lá, mano, é só chegar com sorriso no rosto, o resto... Pô, tô sorrindo desde na hora que saí. Agora que te vi, fiquei super também. Beleza, mano. Boa prova. Boa vida. Open the doors. I've been here once before. But wasn't really sure what I was looking for. Terceira maratona? Sim. 72 anos? Sim. Tá me largando pra trás? Olha, é difícil? É, mas não é impossível. Quem tem força de vontade, chega lá. E eu vou chegar porque Deus está me levando. Parabéns. Nem treinei direito. Parabéns pelo Obrigado. Exemplo. Obrigado. Quantos anos? 72. Olha a menina. Bora, dona Lidão. Vamos que eu tô indo. Brincadeira? Bom, bicho, seguinte. Estamos aqui no 18. E aí, velho? Tem que tirar uma foto. Tira aí, mano. É nóis. Vou pegar uma água quente aqui. Abrindo. Deixa eu quilômetro 18. E desde a largada, velho, só água quente, mano. E só uma bandeja com água, o resto sem água. Bicho, erros de todos os lados, né, cara? Primeiro, organização da prova. Mano, pode, velho. Água quente, bandeja sem água. Velho, sabe quando vai ser major essa prova? Nunca, mano. E outra, cara, acabei de ver um acidente animal, cara, um corredor. Saiu da rua, foi correr na ciclofaixa, a ciclovia que tem ali. E, meu, foi atropelado, mas com tudo mesmo, cara. O cara da bike, meu, passou por cima. Acabou a prova do cara. Mas o cara tá errado, velho. Correr aqui, cara, aqui é o lugar que a organização fez pra você correr. Não lá, mano. Bicho, é um show de horror, cara. É impressionante. Dos dois lados, do corredor e da organização. Péssimo. Depois a gente reclama, mano. Não pode reclamar, velho. Né? Organização ruim vai pra corredor ruim, entendeu? Guerreiro, vamos lá, cara. Valeu, parceiro, é nóis. Vou correr pelo meu pai, que Aê? Se curou do câncer agora. Porra, velho. Feliz por você. Faz 20 dias que ele saiu. Vamos lá. Abraço pra ele. Cara. Valeu, meu irmão. Te amo, Carol. Te amo, meus filhos. Vamos, Ceará. Bora, tio Flavinho.
into something to uphold. A book untold. So won't you... Cara, te filmei 2 anos atrás, no meio da maratona. Foi mesmo, velho? Nossa, você tava todo dando um puta show, velho. Correndo. Eu tô machucado. Por isso que você veio a primeira vez, tô de bike. Por isso que você veio. Mas eu paguei em dezembro, É nóis, rapaz. Vai, Brasil! Vai, Brasil! De Magdalena, de Bolívar, colombiana! Cantares. Qué bueno, ¿de dónde? ¿Dónde? De Neiva, Huila. Sí, está... Abajo de Bogotá. Abajo de Bogotá. Ajá. Yo conozco Cali. Está increíble ahí. Súper. Los farallones. Sí. Los de la Guajira. ¡Eva! Aqui a cultura do pessoal que faz longão de maratona tem costume de fazer 36 quilômetros. Mas veja bem, como 36 quilômetros é um longão para uma maratona? 36 quilômetros é um longão para uma meia. Um longão para uma maratona tem que ser mais longo que a própria maratona. Aí vai se chamar longão para maratona. Então, 50 quilômetros pode ser um bom longão para maratona. Eu, por exemplo, fiz 75 quilômetros de Bertioga Marizia. Isso é um longão para maratona. 75 é muito mais longo que a maratona. Então, eu me sinto confortável correndo aqui. Quantas é maratonas? Só fala pra galera. Essa é a minha maratona 7.3, somando com minhas 9 ultras. Então vai dar 82. Todas elas carregando a câmera? Não, todas não. As primeiras 10 foi sem carregar a câmera. Tem que ser honesto, né? Aí. Valeu. Fazer uma selfie. É nóis. Saúde. Saúde! Mano, eu vou falar um negócio pra vocês. Correr no pelotão de trás é uma puta descoberta, velho. E aí? Beleza, não, rapaz? Eu tô segurando minha cerveja, que eu falo aqui. É nóis, rapaz. Vambora. Fortaleza. É nóis. Correr no pelotão de trás é legal pra cacete. Primeiro que, meu, galera é mais gente fina, tá todo mundo querendo trocar ideia com você. Porra, o cara corredor forte da assessoria já passou. Então sobrou ali a Coca-Cola, a água, não sei o que eles fazem, festa pra todo mundo. Desculpa. E nós entramos nessa. E agora na última aqui, velho, do pessoal do Foca na Corrida. Ah. Aí, velho. Porra, brincadeira. Melhor. Caio tá começando a primeira maratona, tá terminando a primeira maratona dele, já é uma maratona etílica já pra ele. É, fala baixo que o pai dele não pode saber. Muito bem, corredores. Está terminando a maratona 66 deste corredor que vos fala. E, velho, foi muito especial porque não foi só uma maratona. Teve a meia ontem. Teve pneumonia semana passada. E muita coisa envolvida nessa conquista. Correr 63 km em 2 dias não é pra qualquer um, velho. É um lance que, meu, deteriora seu corpo. Hoje de manhã, quando eu comecei a maratona, eu já sentia dores que vinham desde ontem, cara. E, mano, é um troço que exige tarimba, treinamento. E, cara, acho que a lição que fica dessa maratona pra todo mundo que tá aqui participando é que, velho, é muito importante você ser consciente com seu corpo. É legal um desafio longo? É legal. Mas, velho, esteja em sintonia com o que você pode dar e o que você precisa, porque aí você vai ser mais feliz. Cara, eu estou acabado. Você não tem noção. Eu tô com uma dor aqui, aí 20 km que eu tô aqui com o Caio. Valeu. E o Caio tá me dando uma força aqui, mano. Eu caminho, ele caminha junto. A gente já tomou 2 cervejas. Mas tá ótimo. O importante, cara, é passar na linha de chegada, respeitando seu limite. E, mano, vou te falar que foi uma descoberta correr com a turma de trás. Um negócio bacana pra caramba que eu quero repetir. Porque, velho, é onde tem as boas histórias. Os caras que, meu, tem coisas engraçadas pra dizer. E, velho, espero que você tenha curtido. Parabéns. Foi legal, parabéns, pra caramba. Parabéns. E, mano, primeira edição do desafio Cidade Maravilhosa. Estivemos lá também. Então, isso aí que fica. Pra sempre. Fechou? Valeu, foi diferente hoje. Parabéns. Espero que você tenha curtido. Semana que vem tem mais, meu amigo. Diretamente de São Luís do Maranhão. Mas vou correr a corrida superar. É, nunca tive lá, mano. Diz que a comida é boa pra caramba. Confere aí semana que vem. Fechou? Abração, mano. Até a próxima. Tchau.